fome. Fala aí galera, beleza? Eu sou o Cacá Barros e nesse vídeo eu vou passar aí pra você, né, três dicas, três passos, três conselhos, três, seja lá o que você quiser pensar, que eu nem sei direito ainda como é que vai ser o título do vídeo, mas enfim, são três coisas que eu penso na hora de criar um solo, né, as três, assim, fundamentais antes de qualquer coisa, né, de repente você acha aí que para criar um solo bonito é importante ter velocidade, é importante ter muita técnica, é importante, sei lá, saber todas as escalas, é importante, não sei o que você pensa aí, né, é importante fazer arpejo, e na verdade, na minha concepção, isso tudo vem depois, tá? Isso tudo é consequência e tem a ver com outra coisa, né? Então hoje eu vou passar aqui como que eu faço, né? Pra criar um solo toda vez que eu tô gravando, tô compondo, né? Porque os meus solos acabam sendo composições também, né? Eu vou improvisando, mas eu vou compondo, né? E aí eu tô usando como exemplo, né? Pra mostrar tudo isso que eu vou falar aqui no vídeo, o solo do começo desse vídeo aqui, né? Que vocês ouviram aí agora. Esse solo é um solo que eu gravei pro meu amigo Rafael Tuzu, produtor musical, e o cantor é o Rodrigo. Eu não sei o nome da música, tá? E aqui o áudio é só a pré-produção, o solo já tá valendo, né? Mas a base, tudo é pré-produção. Então, assim que a música estiver pronta, eu coloco o link dela aqui na descrição, tá bom? Pra vocês ouvirem. Eu deixo o link aí de rede social, Spotify, aqui no YouTube, qualquer coisa. Mas assim que a música estiver pronta, eu coloco aqui na descrição, tá bom? Pra vocês conferirem ela toda produzidinha, bonitinha. Certo? Então, antes da gente começar aqui, né, falar sobre esses pensamentos na hora de criar o solo, eu já vou convidar você a se inscrever no canal, deixa o seu like aí, muito obrigado de coração, tá? Todo mundo que tá sempre comparecendo aqui nos vídeos e deixando like, comentando, meu, vocês não têm noção do quanto isso ajuda nós que somos produtores de conteúdo, né, ajuda aí no engajamento, ajuda na motivação, então se você tá aqui nesse vídeo, deixa um comentário aí, nem que seja só pra falar, mano, que legal, porque isso aí motiva demais, tá bom? Então, muito obrigado a todo mundo que tá sempre apoiando aí meu trabalho, isso é muito importante, beleza? Vocês são demais, tá? E se você quer se aprofundar no assunto desse vídeo aqui, né, que é a parte de criação de solos, improvisar, como manipular bem as notas, como, sei lá, obter um timbre legal de guitarra, como timbrar sua guitarra, como, como tocar melhor, né? Eu convido você a fazer parte da minha academia do Super Guitarrista, né? Uma plataforma que eu tenho aí com todos os meus cursos. Em breve vai ter muitas novidades, mas já tá bem legal lá, tá bom? Você vai poder estudar comigo e, meu, é muito bacana, é uma plataforma completa, tem os vídeos, tem material de apoio, tem tudo lá pra você evoluir e se tornar um super guitarrista, tá bom? São vários cursos, vários bônus, tem coisa de teoria, tem improviso, tem parte de leaks, tem muita coisa mesmo, tá? Dá uma olhada aqui nos links da descrição, por favor, eu tenho certeza que você não vai se arrepender, beleza? Então é isso. Agora vamos aí então, né, falar sobre o assunto aqui do vídeo, né? O que eu penso na hora de criar um solo? Primeira coisa que eu quero dar uma luz aqui pra você, guitarrista, meu amigo, que tá acostumado com o mundo da guitarra, com solos, com arpejos, você de repente passa horas aí praticando, estudando, e aí na hora de você compor alguma coisa, na hora de você improvisar, é inevitável que você tenha aquele negócio, cara, agora é a hora de eu mostrar tudo que eu sei, né, de eu colocar em prática tudo aquilo que eu tô aprendendo, tudo aquilo que eu tô estudando, então você abre a porteira ali e solta toda a boiada de uma vez. Isso é perfeitamente normal, tá? Eu já passei por isso, muito tempo eu fiquei nisso daí, tá? Então, assim, eu lembro que quando eu comecei a tocar, né, na igreja, cara, eu ficava a semana inteira estudando, tirando as músicas do Oficina G3, Juninho Afran, tirando altos solos, fazendo, e chegava no final de semana, eu não tava nem aí, cara, eu ia tocar, tipo, sei lá, Deus Está Aqui, tá ligado? Dois acordes ali, e mano, eu queria meter todos os licks, todos os solos que eu tinha aprendido ali de uma vez. Porque você quer colocar pra fora, você quer mostrar que você sabe. E muitas vezes não é nenhuma questão de soberba ou sei lá, né? Quer se mostrar, algo assim. Não, é simplesmente você tá estudando e quer aplicar aquilo ali. Isso é normal, tá bom? Só que eu acho que isso não é
tão legal. Então, a primeira ideia aqui, né, que ainda nem entra nos conceitos ali da criação do solo, é você virar uma chavinha aí na sua cabeça para mudar um pouquinho o mindset, né? Ó, tô falando igual coach, hein, mano? A gente vai mudar o seu mindset. Você vai desbloquear essa área do seu cérebro, tá entendendo? Porque eu não toco guitarra, eu não dou aula de guitarra, eu realizo sonhos. Então você que vai estudar comigo, você vai realizar seu sonho de ser um super guitarrista. Gostou, hein, mano? Meu discurso de coach agora aqui. Não, mas é sério. Você tem que pensar, tem que parar, dar um passinho para trás, tá bom? E parar um pouco de pensar como guitarrista e pensar como músico, tá bom? Em geral. Por quê? Porque o músico, ele precisa pensar o que a música precisa, certo? E não o que ele sabe fazer, né? Ali paralelo ao que ele quer mostrar, entendeu? Então, assim, sempre que você for improvisar, compor, alguma coisa assim, né? Desativa um pouco o olhar do guitarrista e ativa mais esse prisma, esse olhar, esse panorama do músico, né? Pra você o quê? Fazer a parada em função da música, né? Porque senão vira exibicionismo. E aí, pô, aí não é legal, né? Tipo assim, tem gente que gosta, mas eu praticamente, eu acho que fica muito descolado uma coisa da outra, né? Fica aquele negócio, ah, o cara toca pra caramba, mostrou tudo que ele sabe fazer, mas cadê a música? Tipo assim, tá longe, né, uma coisa da outra. Então, a ideia principal, e aí eu vou entrar nos conceitos, é esse daí, esse lance de você pensar como músico e não como guitarrista, tá? Então, o meu primeiro conceito aqui, primeira ideia, primeira dica, primeiro passo para que eu sempre uso, né, para criar um bom solo, é me atentar ao contexto e proposta, né? O que seria o contexto e proposta? Não tô pensando em letra de música, nem nada. Eu tô pensando no backing track, no contexto da música, na levada, no ritmo, na dinâmica, entendeu? E a proposta da música, que é o quê? É tipo assim, a música, ela é uma música mais agressiva, ela é uma música mais lenta, ela é uma balada, ela é, de repente, um rock and roll pauleira, né? Uma coisa mais enérgica. Então, a primeira coisa que eu presto atenção é isso. E como que eu vou avaliar isso aí? Através dos elementos da música. A levada da batera, o timbre que eu tô usando na guitarra base ou que outra pessoa tá usando, a força com que tá sendo tocada, né? O lance da dinâmica. Se é um negócio que o pessoal tá vindo ali descendo o braço, ou se é um negócio que o pessoal tá segurando um pouquinho mais. Às vezes a batera tá mais carregada, tá menos carregada, tá uma levada com mais coisas, com menos coisas. Então, isso tudo faz parte do contexto da música que eu vou encaixar o meu solo de guitarra. Então o meu solo, ele precisa estar do lado dessas coisas. Como eu falei, eu gosto de fazer um negócio colado, né? Então eu gosto de colar o solo no backing track, no background, né? No contexto da música. Pra quê? Pra que as duas coisas soem como uma só. E não pra ficar aquele negócio distante, tipo, solo de guitarra aqui na frente, exibicionismo, arpejos, fritação, cestina, né? E aqui traz a música só servindo de suporte. Não, as duas coisas têm que ser juntas, entendeu? Então, é legal você prestar atenção no contexto. Aí uma outra dica também já muito bacana que eu dou, inclusive que eu usei nessa música, eu usei a pedido do produtor, meu amigo Rafa Tuzu, que é um cara também genial, que manja muito, né? Uma musicalidade incrível. O Tuzu é um dos caras assim que, mano, eu sou muito fã, é um dos meus ídolos masters, assim, na área da produção musical. É um cara que eu trabalho junto com ele há anos. Ele gravou o baixo e piano, teclados, né, do meu primeiro disco, do Adrenaline. Não tudo, mas baixo ele gravou tudo, teclado ele fez algumas coisas. E assim, ele é um cara que eu admiro, tenho um respeito gigante, não só como pessoa, mas profissionalmente falando, né? É um músico que eu admiro muito, porque ele sabe muito de dinâmica, de ideia. E aí, a hora que a gente tava gravando, que ele veio aqui, a gente na hora que eu tava gravando a música ali, né? Ele tava aqui e a gente tava conversando, eu falei, mano, o que você quer? Às vezes ele já passa uma direção, às vezes ele deixa livre, né? Isso é muito importante também, tá? Se você vai fazer um trabalho pra algum produtor, pra algum cantor, peça a opinião da pessoa, né? Tipo, pergunta, fala, ó, você tem alguma ideia? Tem alguma coisa que você quer que eu coloque na música aqui, né? Que você quer que eu faça especialmente, né? Alguma. Porque, cara, a música às vezes é um sonho do cara que tá se realizando, né? E às vezes ele já tem um script para aquilo ali, passo a passo.
E você, como músico contratado, né, como pessoa que não faz parte ali da banda ou do, né, do cantor, assim, você tá só fazendo um trabalho de gravação, é legal você respeitar também a ideia da pessoa. Claro, sem perder sua identidade e tal, mas eu sempre gosto de consultar. Falar pra pessoa, se você tiver algum pedido especial aí, pode mandar que a gente tenta colocar no meio, né? Porque, cara, no fim das contas, é isso aí. Você vai trabalhar pra entregar um negócio que quem te contratou, quem tá chamando você pra fazer o negócio, goste, né? E aprove. Então, a minha ideia é sempre essa. E aí, ele falou pra mim assim, ó, vamos aproveitar a melodia do refrão, né? E aí, eu já, no começo do solo, eu já aproveito essa melodia, porque pelo fato da harmonia ser igual, né? Eu uso... É Dó maior. Tem um negocinho assim, né? Solfejando aqui, meu solfejo péssimo, mas é isso. Então, assim, eu aproveito elementos da música, né? Do vocal, ou às vezes algum outro riff, e eu coloco no solo. Isso chama bastante atenção, entendeu? Então é bem legal. Então, primeiro passo, né, falando aí do contexto da proposta, né, legal você se atentar para você não extrapolar e fazer um negócio coladinho ali na música para ficar bonito, beleza? Segunda coisa que eu penso na hora de criar um solo aí é o andamento. Isso é uma coisa muito importante. Por que o andamento é importante? Porque o andamento, ele vai me dar uma noção do que eu posso encaixar de fraseado. Eu sou uma pessoa que eu sou muito matemático, embora, né, claro, tenha toda a parte do feeling, das notas, do tudo aí. Inclusive no curso eu falo bastante sobre isso, né, que essa parte de feeling, de criação, tem umas sacadas aí teóricas que você não precisa ficar dependendo de inspiração. Você tem as notas certas ali pra usar que vão causar um impacto. Isso é muito bom você saber porque, mano, você não depende de inspiração pra criar nada, né? E, enfim, então eu sou muito matemático, né, e eu gosto de pensar no andamento para eu saber o que eu vou colocar. Então essa música, se eu não me engano, ela tá em 144 BPM, ou 72, né, mas eu sempre penso acima para deixar a marcaçãozinha ali. Então 144 BPM, eu sei que para eu ficar enchendo de sextina, vai ficar um pouco cansativo, porque é muito rápido. Entendeu? Sextina a 144 BPM é rápido pra caramba. Então eu sei que ali o mais rápido que eu vou fazer, no geral, é semicolcheia. E aí uma pinceladinha ou outra de sextina. Igual nesse solo mesmo, tem uma sextininha bem pequenininha ali no final, só pra acabar mesmo, e já era. Entendeu? Pra não ficar cansativo. Porque senão, se colocar muita sextina, entra no lance que eu falei lá do exibicionismo, aí não fica legal. Então eu gosto de pensar no andamento, porque eu já sei, né, depois de um tempão você estudando sobre isso e vendo figura rítmica e BPM e tudo mais, você já sabe o que você pode usar, né? Então ali eu foco nas semínimas, nas semicolcheias, vou fazendo os bends ali, esticando aqui. Então pra mim, o andamento é muito importante na hora de criar as frases do solo, beleza? E isso aí é legal você se atentar, que é uma coisa que a galera não pensa muito, tá bom? E por último, terceiro lugar aqui, que pra mim também é muito importante na hora de criar qualquer coisa, seja solo, seja base, é o timbre, tá? Então o timbre ele tem que ser muito bem pensado, muito bem extraído, pra combinar com a música, pra combinar com o que tá sendo feito. Claro que aqui, nesse caso, eu tô usando um timbre aqui, já que eu uso sempre, que eu tô com a minha Fractal FM3, é um timbre que eu criei baseado no timbre do John Petrucci, que é um cara que eu amo, né, os timbres dele. Então esse timbre aqui é o timbre que eu sempre quis ter na minha guitarra, né, e, mano, eu adoro. É um timbre cremoso, né, aquela distorção cremosa que se encaixa em tudo. Então eu gravo solo de metal, gravo solo de pop, de rock, eu consigo encaixar esse timbre em muitos lugares. Mas a questão do timbre é importantíssimo, tá, de você pensar. E eu digo assim, não só no solo, né, o solo ele vai ter ali sua identidade e tal, então é bacana, mas principalmente nas bases, tá, o lance do timbre vai influenciar bastante também, beleza? Então esses são aí os três pilares, né, as três coisas fundamentais que eu considero, né, na hora de criar um solo. Depois já vi o resto é consequência, ali o lance de técnica, de arpejo, né, tem toda a parte da expressão que é muito importante, o feeling, né, os bends, a expressão mesmo, né, da vida pro solo, né, colocar bends, vibratos, ligados, tudo aí. Só que isso aí eu acho que tá inserido na proposta também, né, ali no lance do contexto. Tá bom? Então, galera, nosso vídeo ficou gigante. Eu falo pra caramba. Me desculpem aí.
mas é, eu acho que se você gosta do assunto, vai ser super válido para você, tá bom? E espero que você tenha curtido esse vídeo. E como eu falei, se você quiser se aprofundar mais no assunto, vem pra Academia do Super Guitarrista, que lá tem o material completo sobre tudo isso aí. Beleza? Então, grande abraço. A gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tamo junto sempre. E é nóis. Valeu, negada. Vocês são fera, hein? Tamo junto.